Santos. Alô, dona de casa. Alô, vocês empresários. Aquele cafezinho pela manhã? Claro. A alegria começa com a boa alimentação, aquele pãozinho, aquela satisfação, aquele leite, aquela torta, aquele bolo, salgadinho para sua festa, batizado, tudo isto. Tem duas pessoas aqui que ele mantém, que tem um carinho muito grande com eles há muito tempo, toma café aqui, rola. É, rola sim, é o Ameir e o Dico. Bom dia, Fernando, que o programa de dia é o jornalismo chegando aí nos lares das pessoas. Fernando, essa elegância, o empresário, assistente do pai, assessor do pai, atendente. Hoje fala as maravilhas, as delícias aqui na panificadora Pão do Dia. Aqui tem as tortas muito gostosas, salgados, bolos, pão de queijo. Pão de queijo. Bolo, broas. Bolo, broas. E muitas variedades. Muitas delícias. Muitas delícias. Trabalha com cartão? Todos. Trabalhamos com todos os cartões. Pizzaria La Farina, cardápio variado,